Hello, guys. I'm Caillou. Wait. Oh, whoa. Caillou. I cannot believe you say. Hello, guys. I'm Caillou. Back. And then you walk around. Arroz com I carninha. don't want. Igor, come uma comida. Come, experimenta. Comer, filho. Experimenta. É uma delícia. É arroz com carninha. Tó. Mom, eu não quero arroz com carninha. Vamos comer, tá? Ou vontade de socar. So are you such a bad boy? No, I'm not such a bad boy. Meu filhinho, você tá com fome. É arroz com carninha. É uma delícia. Só carninha. Ah, não. Tem que ser arroz com carne. Não. Tó. Pega uma costelinha dessa aí, uma carne mesmo. Hi. Volta aí, não. Põe só um pedacinho, amor. Só um pedacinho de carne. Churrasco. You don't like Mr. Hinkle. I'm so sorry. Please don't gross me. Wait. Se a gente faz carreteiro, também nunca come. É. Nossa, muito difícil. Muito difícil. Pensa num bichinho enjoadinho. Vou botar aqui dentro, não, porque isso aí é azeda. É, isso aí é ficar um pouquinho. Sus. Vê se come, rapazinho, hoje, né? Agora quentinho. Que a Mara tá fazendo comida e você não come, bonito. Ah, isso aí não vai Não, estar? você não precisa agora, não, porque a Mara fez quentinho, né? Ah, tá, não estraga. Só o feijão de vocês que já é de ontem e o vinagrete. Deixar lá. How dare you put the fire alarm? Opa. You were grounded. Go to your room now. No. Thanks for watching.